Teru e Wagner, eu tô aqui de volta no Casa de Saron para mostrar um monte de produtos e ingredientes legais e, claro, saudáveis para vocês. Vamos conferir? A gente voltou aqui pro Casa de Saron. Estamos de novo com a Raquel, porque o pessoal gostou tanto da matéria anterior que eu tive que voltar aqui. E hoje a gente preparou outros assuntos. Um deles é a granola. O que você tem para falar para a gente da granola? Como a gente estava conversando um pouquinho antes, a gente tem uma boa variedade de granola aqui na loja. A gente tem uma média de 20 marcas de granola, mas a gente preparou uma parte especial para vocês. Eu vou falar quatro tipos de granolas. Eu tenho a primeira, que é uma opção nova e diferente. Essa seria uma granola salgada. Ela acompanha assim pratos cozidos, saladas, para dar uma crocância no seu prato e até para fazer recheio de algumas tortas. Ela fica bem incrementada, porque ela é salgada e tem 7 grãos integrais. Você que gosta de usar aquele crouton, aquela coisa em cima da salada para dar um crocante, usa granola salgada, quebrando muito preconceitos. Legal. Aí aqui eu tenho uma outra granola que ela tem assim uma procura muito grande em dietas de redução de calorias, porque ela é light, ela tem 50% do teor de caloria a menos do que a granola comum. Então assim, por ser light, ela já trabalha tudo, a parte de fibras, colesterol, em geral, ela vai trabalhar bem a sua parte digestiva, com menos caloria e mais qualidade de vida. Que legal! Seria essa. Essa aqui é uma opção para as pessoas diabéticas, é um produto assim de primeira linha. Muito saboroso, não tem malte e ela é isenta de açúcar. Ela vem com um adoçante natural que caracteriza um sabor bem original, próximo ao açúcar. Então você vai comer de uma forma saudável e com sabor natural. E eu tenho essa tradicional. Essa tradicional é para o público em geral que não tem nenhuma indiferença com o produto. Ou seja, ele não tem nenhum tipo de intolerância. Então você pode comer com uma granola, usar no iogurte e todos os dias no café da manhã, que seria ideal. Os preços são muito diferentes uma da outra, porque a tradicional o pessoal já consome e já sabe mais ou menos o preço. Apesar que aqui na Zona Cerealista é muito mais barato do que vocês imaginam. Qual que é a diferença? É próximo? A diferença 20%? De uma para outra não chega a ser nem de 20%. Chega assim uma média, eu vou dar em reais mesmo, para o pessoal ter ideia. Sai uma média de 2 a 3 reais de diferença de uma para outra. Então, a mais cara realmente é a salgada. É a salgada. Porque talvez seja ela novidade. Tem muita especiaria e é uma granola mais bem elaborada, diferente, né? Agora vamos falar sobre suco de uva. Quantos sucos de uva a gente conhece, chega numa prateleira, tem aqueles concentrados que é para você misturar com água, com açúcar, que não é tão saudável. Mas aqui a gente separou 3 integrais e orgânicos. Fala pra gente. O primeiro que você está mostrando aqui é um suco bem interessante. Esse suco é da Casa da Madeira. É uma vinícola muito boa, que ela faz, além de vinhos, ela faz suco de uva. O produto é orgânico e assim, o que mais acho interessante é que assim, ele tem uma consistência boa. É um produto pasteurizado. Ele passa por um processo de moagem e ele é pré-cozido e depois ele é envasado. Ou seja, quando você toma ele, você percebe que ele é encorpado, não é um suco ralo. E além disso, ele é orgânico, ele não tem nenhum tipo de aditivo químico. Tem um alto teor de antioxidantes, que é muito bom para o organismo, né? Legal. O próximo é... O próximo, você pegou uma variedade que eu, particularmente, é o meu gosto particular, né? Seria a vinha Isabel. É um suco bem suave, bem docinho e orgânico. A Isabel é uma variedade muito interessante porque ela você só consegue em 3 vezes no ano, né? Que seria esse mês agora, né? Só 3 safras. Só. Depois, por exemplo, passou o mês de maio, acabou. Você não acha mais esse produto no mercado, porque você não consegue colher vinha Isabel. Então ele também é totalmente orgânico, zero açúcar, não precisa diluir. Todos estão prontos para beber. Legal. E o esse último? Esse aqui é da Garibaldi. Esse aqui entra mais na linha tradicional. Ele não é orgânico, ele é zero açúcar, ele não precisa ser diluído em água. Então assim, ele também tem os mesmos flavonoides, taninos em geral. E é um suco assim que você pode beber gelado naturalmente todos os dias. Diferente por quê? Esses dois a gente colocou uma linha mais de um produto elaborado, são orgânicos, o preço é bem diferente. Esse aqui é um preço mais bacana, mais acessível, mas um produto de primeira linha. Legal.
Agora, vamos falar um pouquinho de fruta seca. Vocês que conhecem só o damasco, a banana passa, ela me falou aqui que quantos produtos secos você tem? Eu tenho aproximadamente 40 tipos de frutas secas na loja, à disposição de todos os clientes. Então, a gente separou aqui, ó, damasco, abacaxi. Esse aqui, ela só tem aqui, você não vai encontrar em nenhum lugar. Fala pra gente, o que é esse aqui? Essa frutinha aqui, você olhando assim, parece uma pitanga. Ela seria não similar, o formato dela. Essa fruta é o cranberry, ela é muito conhecida nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, a gente usa ela com a finalidade de infecções urinárias, do trato, dos rins em geral. Ela tem um alto poder de alcalinizar o organismo e é anti-inflamatório. E aqui também a gente encontra, que a gente não encontra nos mercados, esse produto aqui que é bem interessante também, que é um mix de frutas secas. Você pode pôr na sua salada de fruta, exatamente. Eu já fiz isso, misturar com suco. Ou beliscar durante o dia. Você não quer comer uma besteirinha, você belisca o mix, que é bem mais saudável. Então já te demos dicas de vários produtos que você pode encontrar aqui. A Casa de Saron também entrega no Brasil todo, sim. Nós despachamos para todo o Brasil via transportadora. Então, acabou a desculpa. Olha quanta saúde você pode levar para a tua mesa, onde você estiver aqui no Brasil. Bom, eu encerro por aqui e o De Carona com o Chefe volta semana que vem num lugar especial, igualmente esse que eu apresentei para vocês hoje. Até mais!